Olha, estamos aqui com o Edson aqui no Encontro de Carros Antigos e ele vai passar um recado hoje aqui para os pais, né, Edson? É verdade. Opa, inclusive está aqui com a sua filhota. Amanhã é o dia dos pais, desejo um bom dia dos pais para todos os pais. Ela trouxe a minha filha aqui para ver, apreciar essas relíquias. É importante, né, porque hoje a gente está num mundo tão dividido, né, um mundo tão diferente, então a gente vê essas coisas assim tão bonitas. Ela acabou de tirar foto de mim ali, então assim, a gente fica muito feliz. É, cada carro doce tem sua história também, né? Exatamente, e é importante a gente passar isso para os nossos filhos. Tem que passar, e aí não deixa de ser uma cultura, né? Exatamente, não deixa de ser uma cultura e tem que passar, porque hoje em dia as coisas estão tão mecanizadas e tão descartadas que quando a gente vê umas relíquias dessas assim, a gente tem que parar e tem que apreciar, tá? De verdade, okay. Mesmo. Então tá ok, Edson, um bom dia dos pais para você. Tá bom, eu agradeço. E para essa menina linda aqui também, né? Para o senhor também. Para o senhor também, eu desejo um bom dia dos pais para todos os pais que estão vendo a gente. E é isso aí. Obrigado. Tá ok, então. Um abração para você. Muito obrigado, bom. Senhor também. Bom. Beleza, estamos aqui no Encontro de Carros Antigos com o Rodolfo e o seu pai. E aproveitando, ele vai passar a mensagem para o Dia dos Pais aqui com o pai dele aqui do lado. Que... Bom dia. Bom dia. Como é que tá? Tudo bem? Bem? Bom dia. Como é que é o seu nome, senhor? Normalmente. José Roberto. Então agora o Rodolfo vai falar um pouco sobre o Dia dos Pais aqui, aproveitando o embalo. Já estou há bastante tempo junto aí mexendo com carros e para mim é sempre um prazer estar junto aí nesse meio carro antigo, junto com meu pai. Hoje estou com o Itamaraty, que é dele, mas como ele falou agora, vai ser a herança. Para mim é uma satisfação, né? Desejar aí um feliz dia dos pais, né? Para todos os pais aí que gostam de carros no Brasil. Pô, mas é gozado aqui. Amanhã é dia dos pais e quem está ganhando presente é você? É, eu ganhei o presente dar uma voltinha. Então tá bom. Não foram sorteados lá? Teve um Lazarete que ganhou lá, quem foi? Acabou de chegar mais um pai aqui, ó. Vem aqui, mais um pai. Acabou de chegar mais um pai aqui, ó. Então, eu tô falando aqui do Dia dos Pais, né? Então ele tá dizendo que. Eu falei que ele é herança pro Rodolfo, né? Já deixou? O Fordinho? Não, o Fordinho é o Itamaraty, né? Só que ele tá precisa, mas o Fordinho precisa. Então ele tá questionando que no caso do Dia dos Pais, então seria os pais quem ganhar.
continuar esse domingo, esse sábado maravilhoso que está aqui. Tá com o filho. Opa! Isso aí já é. E amanhã sai o churrasquinho. Aí, na casa aí, do pai, aí, na casa do pai, aí o filho que tem que pagar. É, aí filho a mãe paga. Que faz, né? A mãe que faz. A mãe que faz. Não, o filho é que tem que fazer o churrasco, pô, gente. Ah, o filho comparece. Opa, pra comer. Vamos ficando por aqui. Um abraço a todos aí. Obrigado. Um abraço. Estamos aqui com o seu Samuel Marco Antônio. Só que o seu Samuel Marco Antônio tem uma história boa pra contar pra gente aqui, né, seu Samuel? Chega mais, pô. Eu corro desde 1960 agora. Desde 1960? Eu fiquei sabendo aí que o senhor participa de arrancada, que o senhor corre ainda. 5 anos campeão de arrancada no Clube Leone. V8. E com quantos anos o senhor está aí para mostrar para o pessoal? Com 85,5. 85,5. E está com essa todos à disposição. Acabei de ganhar a corrida em Franca. Em Franca? Eu virava a Franca lá, por exemplo, em 42 segundos, 2 quilômetros. 2 quilômetros? 2 quilômetros, 2 segundos. Opa, quando é que a gente poderia gravar um dia o senhor correndo? Porque eu moro em Campira, né? Certo. Minha esposa já foi embora para o céu. E eu estou sozinho lá. É só um somente. Eu vou dar o telefone para vocês. Você me liga o telefone. Você vai lá em casa ver meus troféus. Já nem que vem que estou no vindo, né? Ah, não, que é isso. Tem 60 troféus. E eu estou vendo que você ganhou hoje aqui outro. Então, depois você me dá o seu telefone. Eu dou o meu telefone para você. Opa! Você marca o telefone e fala assim, Samuel. Sábado, domingo, segunda, terça, eu vou tocar para fazer uma para ver o que você tem. O que é que você tem aí de carro de corrida? Nós vamos lá, a gente faz uma reportagem, mostra o troféu, o seu ganhou. Foi 5 anos campeão da arrancada com a Chevrolet 51. Olha! De carro eu tenho 60 troféus de carro. Quantos filhos? Eu tenho um casal. Um casal. Rita, não sei que hora que vai sair. E Neto? O Samuelzinho e a Patrícia. Opa, então quer dizer que você é pai duplamente, né? Duas vezes, pai. Vocês vão lá que vocês vão gostar. Nós vamos sim, nós vamos gostar. Porque se ela vem aqui, eu não tenho nada. Vou ter pouco. Ah, então nós vamos lá mostrar o troféu. Isso. Mostrar. Você tem alguns vídeos do senhor já corria? Tenho, meu filho correu, ele foi campeão brasileiro em carro em Campinas. Opa, a minha filha com 12 anos, com a primeira mulher, a filha pode dar um documento para correr. Não podia dar, mas deu. Deu, né? Opa, até aqui um exemplo de vida, 85 anos e meio. Deixa eu reforçar a minha filha. 12 anos, estou indo de casa no Campeonato Brasileiro. Que bacana. E ali quer ver o meu namorado, que eu vou casar e tem um filho hoje que é o que quer. Boa, então tá bom. Então, a gente vai ficando por aqui hoje. Isso. Passa tudo vai ficar tudo aqui, ó. Marca no telefone, tá pra marcar ali? Não, a gente vai marcar. Não fala na câmera, não. Marca no telefone. Tá bom? Mas se eu me matando aqui, tá tudo bem, que é? Tudo amigo seu. Tudo amigo aqui, meu negão. Que bacana, então vamos fazer isso aqui, tem 70 vestidos de mulher da época, certo? É. E o que a gente vai fazer? Ele vai querer doar, só que antes que ele doar, nós somos filhos lá. Não, elas têm a sombrinha, que ela mesmo construiu a sombrinha. O chapéu, ela mesmo fazia. Ela mesmo fazia. Ela mesmo fazia. Ela fez o chapéu dela. Ela fazia o chapéu dela. Quem era a rainha em Jundiaí? Aqui no que...
vai começar o som ali, vai atrapalhar a gente. A gente faz o seguinte, a gente vai ir por aqui e a gente vai passar o seu telefone, vamos dar o nosso cartão e a gente vai até Campinas vizinho do senhor. Tá certo? Então tá bom. Não, então nós vamos marcar assim. Bom, estamos aqui com o Ronaldo. Ronaldo é um corredor dos carros antigos aqui. Ele vai falar um pouquinho sobre a história desse carro que nós estamos aqui. Ele vai contar pra gente aqui, aproveitando, depois ele vai deixar um Dia dos Pais aí pra turma aí. Legal. Pra mim, na verdade, eu sou um privilegiado. Pra falar a verdade pra ti. Meu pai é piloto desde a década de 60, meu padrinho é piloto desde a década de 50. E a gente nasceu mais ou menos que dentro da oficina, dentro mexendo com isso e tal. E esse carro aqui é um Ford 32. Ele foi todo inspirado no carro do piloto Benedito Lopes, que é o piloto campineiro, que correu na Gávea em 36, 37, quase ganhou em 37. E a filha dele me presenteou com as fotos de época, de tudo, e a gente reestilizou esse carro. Ele tem uma mecânica de época. E eu também sou piloto, eu corro em Interlagos, para carros antigos, na verdade. E a gente está trazendo esse carro aqui hoje para fazer mostrar, trazer um pouco de cultura para o seu todos, né? O seu pai como piloto, você poderia falar o nome do seu pai? Sim, Alcino Moreira. Na verdade, ele corria na década de 60, corrida de Delfine. Delfine. Com mecânica de gordinho. Nossa! Então, chegava sexta-feira, arrancava a mecânica de carro de uso, enfiava a mecânica de carro de competição e ia para a corrida. Alguma coisa assim, estranho, novato, alguma coisa assim. E a gente já vem impregnado disso. Meu irmão, por exemplo, tem um DKB de 1960 de corrida, é um carro de época, assim como esse Ford. E muito parcamente, muita dificuldade, muita dificuldade que a gente encontra por aí, a gente está tentando trazer um pouco desse conhecimento. Por exemplo, no ano que vem, 2015, Campinas completa 80 anos do primeiro circuito de Campinas. Campinas teve corrida em 1935, antes, 5 anos antes de Interlagos ser inaugurado. Então, o circuito do Chapadão em Campinas corria automóvel em 1935. Poço de Caldas, por exemplo, em 1936, teve o primeiro circuito termal, que se chamava. Certo. Os cassinos e tal. Então, os pilotos migravam para lá para correr. E corriam com esses carros. A gente em off estava falando sobre a Fórmula 1. A Fórmula 1 veio oficialmente em 50. Em 50, tá. Mas abaixo de 50, esses carros tipo Grand Prix, ou monoposto, ou bicosto, eram considerados populares. Era considerado, né? Sim. Mas mesmo assim, já vamos dizer assim, vamos continuar considerando. Sem dúvida. E vamos começar a trazer isso, essa história toda, para que as pessoas possam conhecer e saber o que acontecia naquela época, através de vocês. Que tão mantém a história disso? A gente mantém um pedacinho da história, a gente está contando a história de uma maneira ou de outra, né? Para essa geração mais nova. Eu, como te disse no início, sou um privilegiado, eu tive essa facilidade, essa condição, esse ambiente propício para estar tá demonstrando isso. E que isso. Privilégio bonito, né? Sem dúvida, eu levanto as mãos para o céu e agradeço diariamente. Então vamos aproveitar, já que você está agradecendo, que você está agradecendo ao pai lá em cima. Sem dúvida. E vamos agradecer ao pai aqui embaixo também. Para o pessoal que está nos assistindo. E a gente está aí em vésperas de Dia dos Pais. Eu desejo um ótimo domingo, um belíssimo final do Dia dos Pais. E que eu ainda não sou pai, mas pretendo ser em breve. E tudo correndo bem. Então, desejo um ótimo, feliz Dia dos Pais para todo mundo. Gente, a gente vai acompanhar ele aqui numa corrida em Interlagos em breve. Tudo próxima correr bem, nós vamos mostrar como é que se corre com um carrinho desse aqui também, né? Sem dúvida, vamos lá. Tá feito o convite. Tá feito, então vamos lá, gente. Um abração, obrigado pela sua atenção. Obrigado. Tá, vamos indo aí, gente. Um abraço.